Olá pessoal, eu me chamo Vitória e se você está aqui é porque você está procurando informações sobre o produto maca peruana negra com boro e quer saber como funciona, se realmente vale a pena e quais são os benefícios desse produto. Fique comigo até o final desse vídeo que com certeza vai ser o mais completo que você vai assistir aqui na internet hoje, tá? E que vai esclarecer todas as suas dúvidas sobre maca peruana negra com boro. Eu também quero te dar um alerta sobre esse produto muito importante, tá? Caso as informações que eu passar aqui não sejam suficientes, eu vou deixar o site oficial do fabricante aqui embaixo na descrição do meu vídeo. Lá você encontra diversos depoimentos e outras informações bem completas. Bom, maca negra com boro é o único produto 100% natural, seguro e eficaz que pode entregar a solução completa para os desafios da vida sexual masculina. A influência dos níveis de testosterona aumenta a hipertrofia. Então, o aumento da testosterona livre pelo boro foi comprovada em estudo científico realizado em 2011 pelo Journal of Trace Elements in Medicine and Biology. É por isso que todo mundo que treina em busca de um shape insano precisa dar atenção a este mineral. O estudo citado mostrou que após uma semana com suplementação diária de boro, os homens analisados tiveram um aumento médio nos níveis de testosterona, livre de incríveis 28,3%, tá? A maca negra pode ajustar o hipotálamo humano e a secreção de hormônios, como a testosterona, ao nível normal. Assim, pode melhorar a disfunção sexual, aumentar a contagem de espermatozoides masculinos e melhorar a fertilidade. Comprovadamente, ele se mostrou o melhor produto que auxilia na resistência à fadiga, restaura a energia e melhora a capacidade sexual. Quando você comprar este produto, você vai receber um frasco com 120 cápsulas, tá? Para obter melhores resultados com o uso do maca negra com boro, recomenda-se tomar 2 a 4 cápsulas ao dia, ok? No almoço e no jantar, tá certo? 10 minutos antes e de preferência com muita água. Pessoal, é um tratamento, então recomenda-se o uso de 5 meses do produto, tá? Para sentir ótimos resultados. Esse produto, ele tem uma garantia de 7 dias. Então, se você fizer o uso dele durante 7 dias e não obter resultados, você pode sim pedir o seu dinheiro de volta, tá? Agora sobre o alerta que eu quero te dar. Certifique-se de que você está realmente no site oficial, porque infelizmente existem muitas falsificações hoje na internet, né? Então você tem que ter o cuidado para não perder o seu dinheiro comprando um produto falso. Se você não sabe qual o site oficial, como eu te disse para te ajudar, vai estar aqui na descrição do meu vídeo, ok? Espero que esse vídeo tenha te ajudado a esclarecer as suas dúvidas e se ajudou, deixe seu like para mim, ok? E se você já utilizou esse produto, conte pra gente aqui nos comentários sobre a sua experiência, para compartilhar e ajudar outras pessoas que também estão procurando informações sobre esse produto, ok? Um grande abraço, muito obrigada e tchau!